Deixa eu dar um recadinho para você que está assistindo o programa Piracicaba agora. Quero falar para vocês da promoção da Vila Flex Colchões. Vamos falar dessa promoção maravilhosa. Mês de julho, são 10 parcelas de R$ 28,90. Estou falando de um colchão Ecoflex, tá aí. Desculpa, da Vila Flex, perdão. Da Vila Flex, para você que está assistindo o programa Piracicaba agora. Olha que bacana, gente. É colchão de espuma solteiro violeta. Esse colchão lindo, acabamento maravilhoso, 10 parcelas sem juros no cartão, de R$ 28,90. Corra, que o estoque é limitado, a promoção de julho, hein? Vá aproveitar. Na Vila Flex Colchões, colchão solteiro violeta de espuma na densidade ideal para você. É na Vila Flex Colchões. Dois endereços na cidade de Piracicaba, Avenida Manuel Conceição, 607 na Vila Resende, e Avenida Dois Córregos, 437 no Piracicabirim. Vila Flex Colchões!